Oi meninas, tudo bem? Hoje vou mostrar para vocês o lanche do Natan de segunda a sexta, o lanche desta semana que eu estive gravando. Lembrando que o Natan estuda no ensino fundamental em meio turno, só no turno da tarde. Então, diferente da Alice e do Enzo, vocês vão ver uma quantidade menor de lanche por conta de que é só para um turno, tá? Eu espero muito que vocês gostem do vídeo e fiquem então com os lanchinhos dessa semana. Lanche de segunda-feira do Natan, gente. Ele vai levar 4 unidades de bolachinha recheada passatempo, 2 torradinhas integrais e de frutinha eu vou mandar bergamota. Aqui tem meia bergamota. E aí eu já mando assim, gente, para facilitar, porque ele só tem alguns minutos para lanchar, né, no ensino fundamental, então tem que ser tudo prático assim para ele não perder tempo. O suquinho, gente, o pai dele vai fazer de manhã, porque como ele vai para para casa do pai agora de noite, então de manhã o pai dele faz o suco, tá? Então daí por isso que eu mostrei só o lanchinho para vocês. Lanche de terça-feira do Natan, eu coloquei assim essas forminhas de cupcake. Um pouquinho de sucrilhos e torradinhas. Aí na fru a fruta, eu vou colocar assim, ó. Já lavadinha, tá? Uma maçã. E aí eu coloco assim, num papelzinho, guardanapo. E vou colocar aqui, só um pouquinho. Ó, assim. Tá, gente? Aí, para não cair isso aqui, eu tenho que mandar o guardanapo pro Natan colocar na classe. Eu boto bem em cima, ó. E aí, eu vou fechar assim, tá? De suquinho, vai ser suco de laranja. Só que não é natural, tá, gente? Porque como eu preparo o lanche de noite e o Natan vai pra aula só de tarde, eu tenho que deixar pronto. Não tem como eu deixar fazer natural para ele, né? Só pros, no caso, pro Enzo e pra Alice, porque eles podem colocar na geladeira, o Natan não. Então, esse aqui é aqueles de caixinha do bem. Tá? Então, é suquinho de laranja e isso aqui, tá? Lanche de quarta-feira do Natan. Eu preparei um sanduichinho de pão normal, tá? Não é integral. Acrescentei meia fatia de presunto, pepino e tomate. Eu não tenho tomate cereja, então eu coloquei assim para ele. Bom, às vezes eu corto, mas o Natan pediu inteiro, então eu não vou cortar e vou acrescentar numa dessas embalagens aqui. Aí ficou assim, ó, gente. Tá? Bichinho. Junto, ele vai levar uma banana, como vocês sabem, fruta sempre, diariamente. E aí, vou acrescentar essa barrinha de chocolate, não, gente. Essa barra de cereal, que é de chocolate com morango. Normalmente, quando as crianças me pedem chocolate, eu prefiro da barra de cereal. Eu acho que é melhor. O que dá um bombom, por exemplo. Então, o docinho dele vai ser isso aqui. E aí, eu vou botar assim, gente. Tcharam. Fechou. Bem compacto, ó. Tá o lanchinho do Natan. De bebida, ele vai levar suco integral de uva. Eu comprei um novo pra Alice, então tô mandando. Aí comprei uma embalagem grande, tô mandando o que ele me pediu. Tá? Então é isso, meninas. O lanche de quinta-feira do Natan. Primeiro eu vou começar com esses, preparando esses ovinhos aqui. Os ovinhos ficaram assim, ó, descascados. E aí eu vou colocar nesse potinho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Tem esses 2 compartimentos. Aí vou botar nesses aqui, ó. Assim.
assim. Aí, aqui, eu vou acrescentar uma bolachinha salgada. Essa aqui, de presunto. E um danoninho. O Nathan não comeu iogurte essa semana. Aí, ele pediu um danoninho. Aí, junto, vou mandar a colher. Que eu vou colocar num guardanapo. Assim. E aí, eu vou colocar o guardanapo de mesa do Nathan. Aí, eu coloco bem assim, onde pega aqui, porque não corre o risco de virar. Às vezes, dá pra colocar até um outro guardanapo de papel ou um plástico, né? Mas como tem esse aqui, que é bem grande e tem que levar, ó. Aí, já fica cuidando pra não virar os ovinhos. Tá limpinho, ó. Eu sempre troco todo dia, esse aqui tá lavadinho. E vai assim o lanchinho do Nathan. De quinta-feira, tá? Ó. Ó. Tá? Aí, de suco, ele vai levar o mesmo que ontem, o suco de uva. Tá? Então, como tô mandando ovinho, não vou mandar a fruta pra ele, porque até acho que não combinaria, né? Uma fruta com ovos, e ele pediu os ovinhos de codorna. Então, ele vai comer fruta só em casa. E no turno da manhã, no turno da tarde, então, é esse lanchinho aqui. Lanche de sexta-feira do Nathan. Eu tô preparando, assim, uma banana. Por mais que pareça pouco, gente, deu a banana inteira aqui. E aí, eu vou acrescentar o iogurte que o Nathan come, que é este aqui, ó. Vou botar junto. Ele que pediu banana cortadinha, assim. E aí, eu vou misturar com o iogurte. Ficou assim. E vou fechar. Esse potinho é bem bom, porque ele é... Fecha bem, ó. Ele era de papinha. De papinha do Nathan mesmo. Quando ele era bebê. O Enzo usou, só a Alice que não. E aí, de complemento da frutinha com iogurte, eu preparei esse potinho aqui. Aí, eu acrescentei a colher, né? Pra ele comer com isso aqui. Torradinhas e bolachinhas amanteigadas. Aquelas caseiras. Isso. E de suco, ele vai levar esse aqui de laranja. Tem mais ou menos 200 ml de suco. Bom, opa, tá aberto. Vamos fechar. Bom, então, é isso, pessoal. Esse aqui é o lanche de sexta-feira do Nathan. Então, é isso, pessoal. Se gostou do vídeo, clique no gostei, deixe seu comentário, eu vou respondendo aos pouquinhos, mas eu respondo, tá? Super beijo e a gente se vê, então, no próximo vídeo. Tchau, gente!